Estamos aqui com Geisa Nascimento Soares, na frente do Bairro Brasil. Uma polêmica aqui, envolvendo um ponto, um restaurante, na verdade, aqui no Bairro Brasil. Geisa, o que aconteceu aqui hoje pela manhã aqui no Bairro Brasil? O acontecimento é o seguinte, é porque eu fiz a solicitação do ponto, né? Há mais de 3 anos o ponto está abandonado. Fiz a solicitação do ponto, entreguei, né, à secretaria. E aí, ocupei o ponto, devido à solicitação. Só que, assim, por motivo de política, né, querem me tirar do ponto. Segundo eles, não é. Mas a própria mulher que queria ocupar o ponto me falou, e eu tenho a gravação onde ela fala, né? Que ela quer ocupar o ponto. E assim, aqui, infelizmente, é como eu falei pra eles, 95% da feira, da Feira do Bar Brasil, que é tudo vendido, dado, invadido, e eles nunca tomaram providência. E você hoje foi despejada, né? Sim, foram tiradas as coisas, tudo de dentro, botaram tudo ali fora, entendeu? E aí, a gente até conversei com algumas pessoas, expliquei a situação, e não tomaram devido providência nenhuma. Tem quanto tempo você está nesse ponto aqui? Porque assim, na verdade, eu trabalhava com a minha prima, né? E assim, nesse ponto tem pouco tempo, mas já tem 1 ano que eu tô aqui, na feira. Tem 1 ano que você está nesse ponto aqui, né? Nesse ponto tá recente porque tava fechado, eu não podia, né, invadir. Aí eu fui pela lei. Alguém te autorizou a usar esse ponto, quer entrar nesse ponto aqui? A solicitação eu entreguei na mão de Leia. Ela falou que você pudesse ocupar esse ponto? Ela falou assim, que ia entrar em contato comigo, me deu o número de telefone dela, né? Que ia entrar em contato comigo, que ia ver o que poderia fazer comigo. Mas, porém, a senhora falou que ela ia pôr as coisas dela. E se ela colocasse as coisas dela, ela não ia tirar mais. Então o ponto virou uma disputa política, né? Pra esse ponto aqui, é isso? Praticamente isso, né? Porque por ela ter chegado, ter dito isso pra mim, entendeu? Tipo assim, os demais pontos não foram, ninguém foi tirado. Inclusive, deram ordem de despejo pra um monte de gente aqui, ninguém eles tiraram. Mas tinha gente, é olho gordo no ponto, né? E esse aqui por causa de, né? Mas você não teve nenhuma autorização formal escrita, teve? Não. Infelizmente não, porque é esse motivo que eu tô te falando, né? Ela ia ocupar o ponto e eu sei que se ela ocupasse, ela não ia sair mais. Entendi. Entendeu? Qual é o apelo que você faz à prefeitura, à prefeita de Tirolemos? Então, é igual eu falei. Eu até disse no outro blog, né? Eu falo com Sheila, peço pra ela, né? Pra estar verificando direitinho, vendo o meu caso, minha situação, né? Sempre votei neles. Erzen Guzmão era uma pessoa maravilhosa, infelizmente faleceu, mas ela tá no lugar dele. Eu sei que ela é uma pessoa correta, ela gosta das coisas certo. E ela dá só uma olhada direito na minha situação, né? Porque infelizmente não tô você aqui. Você tem filhos? Tenho duas filhas? Duas filhas de menores. Você cuida da casa? Como é que é a situação? Sim, hoje? Tudo sou eu. Pago aluguel, faço tudo. Moro em qual bairro? Agora atualmente tô morando aqui nesse bairro aqui.